down, dim, down, down, down. Ah, I never made it, but I know what it takes. I'm motivated, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and ride on time. Era 7:20 da manhã quando o receptivo nos buscou no hotel. Não estranhe o horário, aqui os passeios são bem cedinho. E percebam como o dia já estava lindo. Escolhemos a Luke, pois já tivemos outras boas experiências com eles. E no meio do caminho, a paisagem já era um espetáculo à parte. Bora voltar, porque eu falo demais. Eu falo muito mesmo. Eu adoro falar essa... mais cara do Nordeste do que esse? Sejam bem-vindos a Paripoeira! Eu lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem, e a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e beijo era bela da tarde, seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul, lá da LDJ. Lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem, e a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e beijo era bela da tarde, seus olhos azuis como a tarde. Agora a gente tá aqui andando pra embarcar na jangada. Partiu piscina naturais. Embora com a bolsa aqui, ó, vou virar a câmera pra vocês verem. A gente vai entrar naquele barquinho lá, ó. Olha a distância que a gente está lá da praia e a água ainda tá aqui, ó. Não chegou nem no joelho. Esse barquinho aqui, ó, que vai nos levar. Dá um oi aí, vida. Oi. Vambora. Piscinas naturais nesse barquinho. Jangada vazia, ó. Parece até que a gente fechou pra gente. Chegamos agora nas piscinas naturais aqui de Paripoeira. Gente, olha esse mar, essa água, que coisa mais linda. Já fazia 2 anos que a gente não via o Nordeste. Ai, saudade disso aqui, saudade, né? Gente, aqui. Dessa água, desse vento, desse sol. Coisa que só tem aqui, não tem jeito. Se liga. Ó. Uhul. Ai, caraca, sinistro. Qual é o segredo? Tá aqui, ó. A verdade, né? A verdade tá aqui, ó. Coisa linda. Gente, pra adquirir esse passeio é o seguinte. Assim que vocês chegam, vocês vão no guichê. Esse passeio no cartão sai a R$65 e no dinheiro R$60. Não é isso? Uhum. E aí é só aproveitar. Do jeito que nós estamos aqui... Bom, aí depois que você paga aí o passeio pelas piscinas naturais, você desce aqui, você ainda tem opção de fazer mergulho de cilindro, snorkel. Aí tem aquelas pessoas que ficam tirando as fotos subaquáticas, né, dos bichinhos. A gente já fez isso aí em várias piscinas naturais. Então hoje a gente não vai fazer não, mas estamos aqui só curtindo de boa. Jabuticaba, teu olhar noturno,
Prestem atenção na cor desse céu, gente. Se liga na cor desse céu, Jesus. E olha a cor do mar. Que paraíso, que paraíso. Passar o dia aqui vale super a pena. Só vem. Ai, morena, tropicana, eu quero teu sabor. A gente encerra mais esse vlog! Eu espero que vocês tenham gostado. E é claro, se a gente te ajudou com alguma dica, com alguma informação, ah, eu tava em dúvida se eu vim pra esse passeio, mas agora eu quero ir, então o que que você faz? O que que você faz? Vem, gente, aproveita tudo, olha só, curte, comenta, compartilha pra todo mundo esse vídeo. É isso, e não custa nada se inscrever no canal, vai lá, gente, é um clique. Vai lá, espera eles, amor. Foi? Curtiu? Vai lá, curte! É isso aí, galera! Fiquem com Deus e até a próxima! Fui!